E aí a Maria Velha Costa diz: vocês a todos cobram, mas não. Uma mulher sozinha faz tanto barulho. O que seria três? Mas escrevemos juntas. E quando se diz, bom, mas isto tem que haver alguém, alguma coisa, em torno da qual se parte, então por que não cartas? Por que não cartas e não romance? Por que não cartas e não poesia? Por que não cartas e tudo isto? Por que não Mariana Alcofrade? E a Isabel diz, nunca! Essa hipócrita, mas és a mulher que viveu à custa da literatura. Na semana seguinte, no almoço seguinte, Isabel tinha a primeira carta. É a única carta que se sabe quem escreveu. O resto fizemos um pacto até hoje. Nós, as três, somos, para bem ou para mal, autoras de todos os textos das novas cartas. Três mulheres perseguidas por terem escrito livros dizia a qualquer mulher em qualquer país. Com certeza. E então nós fomos a primeira ação feminista internacional. E daí é que começou aquela visibilidade toda internacional. Minhas irmãs, mas o que pode a literatura? Ou antes, o que podem as palavras?